Virgem Maria no reino da divina vontade. Livro Serva de Deus Luísa Picarreta. Apelo materno da Rainha do Céu. Filhos amados, sinto a necessidade irresistível de descer do céu para fazer-lhes minhas visitas maternais. Se vocês me assegurarem seu amor filial, sua fidelidade, eu sempre permanecerei com vocês em suas almas para ser sua mestra, modelo, exemplo e terna mãe. Eu venho convidá-los a entrar no reino de sua mãe, no reino, isto é, na vontade divina, e bater na porta dos seus corações para que vocês possam me abrir. Você sabe, com minhas próprias mãos, trago-lhes este livro como um presente. Ofereço-o a vocês com cuidado maternal, porque vocês, ao lê-lo, aprendem a viver no céu e não mais na terra. Este livro é de ouro, meus filhos. Formará a sua fortuna espiritual e sua felicidade até aqui na terra. Nele vocês encontrarão a fonte de todos os bens. Se vocês forem fracos, ganharão força. Se vocês forem tentados, vocês vencerão. Se vocês caírem em culpa, encontrarão a mão compassiva e poderosa que os elevará. Se se sentirem aflitos, encontrarão conforto. Se frio, encontrarão o aquecer. Se estiver com fome, provem a delícia. Comida deliciosa da vontade divina. Com isso, vocês não vão perder nada. Vocês não estarão mais sozinhos, porque sua mãe lhes fará companhia doce e, com todo o seu cuidado maternal, ela assumirá o compromisso de lhes fazer felizes. Eu, a Imperatriz Celestial, pensarei em todas as suas necessidades, desde que vocês consintam a viverem unidos a mim. Se vocês conhecessem as minhas ansiedades, meus suspiros ardentes e até as lágrimas que sofro por vocês, meus filhos, se vocês soubessem como eu queimo do desejo que vocês ouçam minhas lições de todo o céu e aprendam a viver da vontade divina. Neste livro, vocês verão maravilhas. Vocês encontrarão uma mãe que os ama tanto para sacrificar seu amado filho por vocês, de modo a ser capaz de fazer vocês viverem da mesma vida da qual ela mesma viveu na terra. Oh, não me deem essa dor, não me rejeitem. Aceitem este dom do céu que eu lhes trago. Saúdo minha visita e minhas lições. Sei que viajarei o mundo inteiro. Irei a todos os indivíduos, em todas as famílias, nas comunidades religiosas, em todas as nações, a todos os povos e, se necessário, irei por séculos inteiros, até formar meu reino, as minhas pessoas e, como mãe, os meus filhos, que conhecem e fazem a vontade divina reinar em todos os lugares. Aqui se está explicando o propósito deste livro. Aqueles que o recebem com amor serão, sim, os primeiros filhos afortunados que pertencerão ao reino do Divino Fide. E eu escreverei seus nomes em meu coração maternal. Vejam, esse mesmo amor infinito de Deus que na redenção queria me usar para fazer a palavra eterna descer na terra me chama mais uma vez no campo e me confia a árdua tarefa, o mandato sublime para formar os filhos do reino de sua vontade divina na terra. Maternalmente atenciosa, então,
Me coloco para trabalhar e preparo-te o caminho que te levará a este feliz reino. Para este propósito, eu lhe darei lições sublimes e celestiais e finalmente lhes ensinarei orações especiais e novas, através das quais vocês envolverão o céu, a terra, a criação, o sol, a minha própria vida e a de meu filho, e todos os atos dos santos e anjos, para que em seu nome eles possam pedir o adorável reino da divina vontade. Essas orações são as mais poderosas, porque comprometem o mesmo trabalho divino. Através delas, Deus se sentirá desarmado e conquistado pelas criaturas. Fortes desta ajuda, vocês apressarão o advento de seu reino mais feliz, e comigo vocês receberão a vontade divina, como no céu, assim na terra, de acordo com o desejo do Divino Mestre. Coragem, meus filhos e filhas, me façam felizes e eu os abençoarei. Oremos a nossa Mãe Celestial. Rainha Imaculada, minha Mãe Celestial, venho agora de joelhos para me abandonar em seus braços. Mãe, quero lhe pedir com os meus mais ardentes suspiros deste mês consagrado a ti, a maior graça, Mãe, que me admita a viver no reino da divina vontade. Mamãe, Santa Mãe, você é a rainha deste reino. Por isso, me aceita como sua filha para viver nele, para que ele não seja mais abandonado, mas povoado por seus filhos e suas filhas amadas. Portanto, Rainha Soberana, a ti eu me confio, para que guie os meus passos no reino da divina vontade. E agarrada à sua mão materna, tu me guiarás, guiará todo o meu ser, para que eu possa fazer vida perene na vontade divina. Você, mãe, me fará como sua filha, e a ti dou-lhe a entrega de minha vontade, para que eu possa trocá-la com a vontade de Deus e assim poder permanecer seguro de que não mais vou deixar esse reino. Portanto, mãe, eu oro para que tu me ilumine, para me fazer entender o que significa vontade de Deus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Minha Mãe, eu te amo e tu me amas. Dá-me um gole da vontade divina para minha alma. Me abençoa, Mãe, para que todas as minhas ações sejam feitas sob os vossos olhos maternais. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Aqui estou, Mãe. Ó doce Mãe, prostrada diante de ti. Hoje é o primeiro dia de maio, consagrado para ti, onde todos os seus filhos e filhas querem te saudar com suas pequenas flores para provar-lhe seu amor e assim terem sua atenção para amá-los. E quero ver como chegar para debaixo do seu trono celestial, onde és cortejada por hostes angelicais e recebe as mais belas rosas, as violetas mais humildes, os lírios castos de seus filhos, e os agraciar com seus sorrisos de amor, com suas graças e bênçãos, e segurando ao coração tantos presentes de seus filhos. Vai tu mesma levá-las para o céu e reservar a elas como depósito e coroa na hora de nossa morte. Mãe Celestial, entre muitos eu sou das menores, das mais necessitadas de seus filhos. E eu quero ir, Mãe, ao teu encontro, para trazer-te não flores e rosas, mas um sol todos os dias. Mas a Mãe deve ajudar sua filha, dando-me suas lições do céu, para me ensinar como formar-me divina. Só assim, Mãe, você tem a mais bela homenagem e o amor realmente mais puro.
Doce mamãe, sabias que o que quer esta tua filha? Eu quero que você me ensine a viver da vontade divina. E eu, transformando meus atos e tudo de mim na divina vontade, vou de acordo com os seus ensinamentos. A cada dia, mãe, eu te levarei no meu coração e todos os meus atos mudarão em si mesmos. Lição da Rainha do Céu. Filha abençoada, a sua oração tocou meu coração maternal. E me puxando do céu, já estou perto de ti, minha filha, para lhe dar minhas aulas sobre o céu. Olhe para mim, querida filha. Milhares de anjos em torno de mim são reverentes. São todos atentos para me ouvir falar do que o Fiat Divino pode fazer, que é o qual é a fonte que possuo. Eu sei os seus segredos admiráveis, suas infinitas alegrias, sua felicidade indescritível e seu valor incalculável. E sendo chamada por ti, porque tu queres minhas lições sobre a vontade divina, e é para mim a maior festa, é a alegria mais pura. E se você ouvir minhas lições, eu me alegrarei da sorte de ser sua mãe. Oh, como eu suspiro de ter uma filha que quer viver toda a vontade de Deus. Diga, filha, você vai me agradar? Você vai me dar seu coração, sua vontade, tudo? Vai se colocar em minhas mãos maternais para que você se prepare, se disponha, se fortaleça e vazie-se de tudo para que eu possa preencher todos vocês com a luz da vontade divina e formar em todos uma vida divina? Portanto, coloque sua cabeça no coração de sua mãe e esteja atenta a me ouvir, para que minhas lições sublimes façam você decidir nunca mais fazer a sua vontade, mas sempre a de Deus. Minha filha, ouça-me. É o meu coração maternal que tanto te ama e quer derramar-se sobre você. Saiba que eu tenho você aqui, escrito no meu coração. E eu te amo como uma filha verdadeira, mas sinto-me uma dor, porque não te vejo como sendo a tua mãe. Mas você sabe quem nos faz diferentes. Aí é a sua vontade humana, que tira o frescor da graça, a beleza que se apaixona pelo seu Criador, a fortaleza que conquista e suporta tudo, e o amor que consome tudo. Em suma, não é essa vontade que anima sua mãe celestial. Você deve saber que eu conheci a minha vontade humana apenas para mantê-la sacrificada em homenagem ao meu Criador. Minha vida era toda a vontade divina. Desde o primeiro momento de minha concepção fui moldada, aquecida, posta em sua luz, que purificou com seu poder a semente humana, de maneira que fui concebida sem mancha original. Portanto, se minha conceição era imaculada e tão gloriosa, a ponto de formar a honra da família divina, foi somente porque o Fiat Todo-Poderoso derramou-se sobre minha semente, e pura e santa permaneceu concebida. Então, se a vontade divina não tivesse se derramado sobre a minha semente, mais do que uma mãe terna, para evitar os efeitos do pecado original, eu teria encontrado o triste destino das outras criaturas, de ser concebida com o pecado original. Portanto, a causa primária era toda a vontade divina. E assim fosse a honra, a glória, a ação de graças por ter sido concebida sem mancha de origem. Agora, filha do meu coração, ouça sua mãe. Coloque sua vontade humana como uma área de sua humanidade. Contente-se em fazê-la morrer de vez e conceder-lhe nem mais um ato de vida. Sua mãe celeste preferiria morrer milhares e milhares de vezes em vez de fazer um único ato de minha vontade humana. Você não quer, portanto, me imitar? Ah, se você mantê-la sacrificada em honra de seu Criador, o Divino fará o primeiro passo na sua alma e você vai se sentir moldada de aura celestial.
purificada e aquecida, para que assim sinta destruir os germes de suas paixões, e você se sentirá colocada nos primeiros passos do reino da divina vontade. Portanto, esteja atenta. Se você me for fiel em me ouvir, eu vou te levar, vou tomar-te pela mão nos caminhos intermináveis do fiat divino. Eu vou manter-te defendida sob o meu manto azul e você será minha honra, minha glória e minha vitória. A alma. Mãe, Virgem Imaculada, leva-me, Mãe, para junto de Ti. Faz de mim sua filha e com suas mãos sagradas apodera-se, Vós, de minha vontade para purificar-me, moldar-me, aquecer-me com um toque de seus dedos maternos e ensina-me a viver unicamente da vontade divina. Minha Mãe, ofereço por Ti o sacrifício da minha vontade ao meu Criador. Minha Mãe, feche a vontade divina em minha alma para que ela possa moldar, tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha Mãe, feche a vontade divina em minha alma para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha Mãe, feche a vontade divina em minha alma para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha Mãe, feche a vontade divina em minha alma para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha Mãe, feche a vontade divina em minha alma para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha Mãe, feche a vontade divina em minha alma para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha Mãe, feche a vontade divina em minha alma para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha Mãe, feche a vontade divina em minha alma para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha Mãe, feche a vontade divina em minha alma para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha Mãe, feche a vontade divina em minha alma para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Minha Mãe, ofereço por Ti o sacrifício da minha vontade ao meu Criador. Minha Mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha Mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha Mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha Mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha Mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha Mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha Mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha Mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha Mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha Mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha Mãe, ofereço a Ti o sacrifício da minha vontade ao meu Criador. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém.
Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Minha mãe, ofereço por ti o sacrifício da minha vontade ao meu Criador. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa formar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Mãe, ofereço por ti o sacrifício da minha vontade ao meu Criador. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Minha mãe, ofereço por ti o sacrifício da minha vontade ao meu Criador. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar e formar seu trono e sua morada. Minha mãe, feche a vontade divina em minha alma, para que ela possa tomar o primeiro lugar
e formar seu trono e sua morada. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança, nossa salve. A vós bradamos, degradados filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo, chorando neste vale de lágrimas. Ei, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro mostrai-nos, Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém.